Regressei hoje a esta terra agora cruel. A nossa terra, Pai. É tudo como se continuasse. Diante de mim, as ruas varridas, o sol enegrecido de luz a limpar as casas, a branquear a cal. E o tempo entristecido, o tempo parado, o tempo entristecido é muito mais triste do que quando os teus olhos, claros de névoa e maresia distante e fresca, engoliam esta luz agora cruel, quando os teus olhos falavam alto e o mundo não queria ser mais que existir. E no entanto, tudo como se continuasse. O silêncio fluvial, a vida cruel por ser vida. Como no hospital. Dizia nunca esquecerei, e hoje lembrou-me. Rostos tornados desconhecidos, desfigurados na minha certeza de perder-te, no meu desespero. Como no hospital. Não acredito que possas ter esquecido. Enquanto esperava pela minha mãe e pela minha irmã, as pessoas passavam por mim, como se a dor que me enchia não fosse oceânica e não as abarcasse também. As mulheres falavam, os homens fumavam cigarros. Como eu, esperavam. Não a morte, que nós, seres incautos, fechamos-lhe sempre os olhos na esperança pálida de que, se não a virmos, ela não nos verá. Esperavam. Num carro demasiado rápido, a minha mãe, curvada de perder o que possuía, e a minha irmã. Os homens e as mulheres falavam e fumavam ainda quando subimos. No quarto, numa cama qualquer que não a tua, ó teu corpo, Pai. Talvez distante, preso num olhar entreaberto e amarelado, respiravas ofegante. O ar com que lutavas sempre, gritava ao seu caminho rouco. Pelo nariz, entrava o tubo que te sustinha. Aos pés da cama, a minha mãe calada, viúva de tudo. À cabeceira, a minha irmã, eu. Cortinas de plástico, biombos de banheira separavam-nos das outras camas. Pousei-te as mãos nos ombros fracos. Toda a força te esmorecera nos braços. Disse aquilo em que não acreditava. Ao olhar amarelo, ofegante, disse que tudo seríamos de novo. E menti-te. Disse vamos voltar para casa, Pai. Vamos que eu guio a carrinha, Pai. Só enquanto não puder, Pai. Vá, agora está fraco, mas depois, Pai. Menti-te. E tu, sincero, a dizeres apenas um olhar suplicante, um olhar para eu nunca mais esquecer. Pai. A hora, mandaram-nos sair. Quando saímos, agarrados como náufragos, a luz abundante bebia-nos. E esta tarde, e esta terra agora cruel. Na nossa rua, a nossa casa. A porta do quintal parada à minha frente, fechada, desafiante. Dizia nunca esquecerei, e esta tarde lembrei-me. Com os teus movimentos, tirei do bolso o teu molho de chaves e como costumavas, usei todos os cuidados para escolher a chave certa, examinando cada uma, orgulhando-me de cada uma. E na fechadura, ó triunfo. As coisas a acontecerem devidamente. A ferrugem, as dobradiças soltaram um grito como um suspiro, ou um estertor. O alumínio rente ao mármore arrastou, varreu uma figura certa e branca no cobertor grosso de folhas de pessegueiro. Abandonado sobre o tamanho grande de um inverno, ó quintal de quando eu era pequeno, ó quintal que construíste, Pai. Tristes flores novas e folhas novas nos ramos das árvores, canteiros pintados de malvas, trevos, ervas verdes, verdes de quando eu era pequeno e tu chegavas e me ensinavas trabalhos de grande. Orientate, rapaz. Eu orientou-me, Pai. Não se preocupe. Eu também sei, eu também consigo. Eu orientou-me, Pai. Não se rale. O trabalho não me mete medo. Esteja descansado, Pai. Flores novas e folhas novas nos ramos das árvores, canteiros pintados de malvas, trevos, nome, chamavas-me filho, e, ouvir o meu nome na tua voz, e ouvir filho no fio cálido da tua voz, era uma emoção funda. Se pudesse tinha-te protegido. A esperança, Pai. De 3 em 3 semanas, 5 manhãs seguidas vi-te ir ao tratamento. Eu, teu filho, vi-te ir ao tratamento e doía-me a vida que em ti se negava, a vida a gastar-te, ainda que a amasses, a vida a derrubar-te, ainda que a amasses. O tratamento. Falavas nele, dizes a palavra, dizes vou ao tratamento e nós que sabíamos, enchíamos-nos de uma amargura indelével, definitivamente marcada, vincada na nossa pele interior. Por tua vontade, nunca te atrasavas. Dizes vou ao tratamento, apressavas a minha mãe, como se alguma coisa te pudesse curar, como se alguma coisa te pudesse devolver uns dias. No hospital, a sala de espera estagnada de tempo inútil e a minha mãe sentada, só, longe da nossa casa e dos nossos sítios, como uma menina tímida, envergonhada.
Tu a afastareste, como o rapaz tratador de vida que sempre quiseste que eu fosse, a afastareste, vestido com a camisa mais nova e as calças mais novas e a camisola, que a minha irmã te deu pelos anos, a afastareste, pelos corredores carregados de cinzento e acesos de eletricidade passa, a afastareste, e a sensação terrível de nunca mais voltares. Entrei em casa. Apenas a lareira fria, as janelas fechadas a moldarem sombras finas no escuro. Do silêncio, da penumbra, um crescer de espectros, memórias. Não, vultos que se recusavam a ser memórias, ou talvez uma mistura de carne e luz ou sombra. E vi-te, pensei-te, lembrei-te, à mesa, sentado no teu lugar. Ainda sentado no teu lugar, eu, a minha mãe, a minha irmã, sentados também, a rodear-nos. Iguais ao que éramos. Ali estávamos, há muito tempo, esquecidos, abandonados desde um dia em que o passar das coisas parou na nossa felicidade simples e singela. Como uma alegria, como se tivéssemos jantado ou esperássemos jantar, ou o melhor banquete, estávamos felizes. Nada me era dito, mas eu, olhando, sabia tudo, como se fosse óbvio, como se não pudesse ser de outra maneira. Tu, de certeza, tinhas chegado do trabalho, e tinha sido um bom dia, e estavas contente por isso, e as pessoas não faltavam com o pagamento e isso era bom. A minha irmã andava no liceu, e as notas eram só satisfazes, muitos e bastantes, e ainda era esperta, e sorria por isso. Eu andava no primeiro ano da telescola, e não pensava nas notas, e tinha jogado a bola, e tinha ganho, e, se tivesse perdido era igual. A minha mãe, mãe verdadeira de todos nós, olhava-nos e sorria assim e sorria por isso. Felizes. Distantes da chuva grossa deste inverno negro, distantes do teu corpo gelado. Lívido na luz trêmula das velas, arranjadinho, penteado com água, vestido com o fato que usaste no casamento da minha irmã. Ó teu corpo gelado. E a capela de São Pedro cheia de gente a abraçar-me, cheia de gente a dizer-me coitadinho e os meus pesames e sinto muito, cheia de gente a procurar-me e a querer agarrar-me e prender-me, e dizer coitadinho e os meus pesames e sinto muito. Pai. Perder-te. E revivi o silêncio insepulto dos teus lábios mortos. E as sombras de nós, como se apenas esperassem estes pensamentos para se perderem, misturaram-se no preto. O pó das horas sem gente vi velas cobriu os móveis e o espaço fechado entre eles. As paredes voltaram a separar o inverno nocturno permanente da casa e o ciclo alternado dos dias e do mundo, alheio a nós, para lá de nós. Comigo, a casa estava mais vazia. O frio entrava e dentro de mim, solidificava. As várias sombras da sombra de mim, imóveis, passeavam-se de corpo para corpo, porque todos eles, todos meus, eram igualmente negros e frios. E abri a janela. Muito longe do luto do meu sentir, do meu ser, ser mesmo, ó sopor. Agride. Pai. Nunca esquecerei. Estender-se na aurora breve e solene da nossa casa fechada, Pai. E pensei não poderiam uns homens morrer como morrem uns dias. Assim, com pássaros a cantar sem sobressaltos e a claridade líquida vítrea em tudo e o fresco suave fresco, a brisa leve a tremer as folhas pequenas das árvores, o mundo inerte ou a mover-se calmo e o silêncio a crescer natural, o silêncio esperado, finalmente justo, finalmente digno. Pai. A tarde dissolvese sobre a terra, sobre a nossa casa. O céu desfia um sopro quieto nos rostos. Acendesse a lua. Translúcida, adormece um sono cálido nos olhares. Anoitece devagar. Dizia nunca esquecerei, e, lembrou-me. Anoitecia devagar e a esta hora, nesta altura do ano, desenrolavas, a mangueira com todos uns preceitos e seguindo regras certas, regavas as árvores e as flores do quintal. E tudo isso me ensinavas, tudo isso me explicavas. Anda cá ver, rapaz. E mostravas-me. Pai. Deixaste-te ficar em tudo. Sobrepostos na mágoa indiferente deste mundo que finge continuar, os teus movimentos, o eclipse dos teus gestos. E tudo isto é agora, pouco para te conter. Agora, és o rio e as margens e a nascente. És o dia, e a tarde dentro do dia, e o sol dentro da tarde. És o mundo todo por seres a sua pele. Pai. Nunca envelheceste, e, eu queria ver-te velho, velhinho aqui no nosso quintal, a regar as árvores, a regar as flores. Sinto tanta falta das tuas palavras. Orientate, rapaz. Sim. Eu orientou-me, pai. E fico. Estou. O entardecer, em vagas de luz, espraiasse na terra que te acolheu e conserva. Chora, chove, brilho, alvura sobre mim.
Eu ouço o eco da tua voz que nunca mais poderei ouvir. A tua voz calada para sempre. E como se adormecesses, vejo-te fechar as pálpebras sobre uns olhos que nunca mais abrirás. Os teus olhos eu o teu rosto que encontro. Contra nós, cresce amanhã, o dia, cresce uma luz fina. Olhou-te nos olhos. Sim, quero que saibas, não te posso esconder, ainda há uma luz fina sobre tudo isto. Tudo se resume a esta luz, fina a recordar-me todo o silêncio desse silêncio que calaste. Pai. Quero que saibas, cresce uma luz fina sobre mim que sou sombra, luz fina a recortar-me de mim, tênue, sombra apenas. Não te posso esconder, depois de ti, ainda há tudo isto, toda esta sombra e o silêncio e a luz fina que agora és. Pai. Eu, a minha mãe. A madrugada. Desinteressado do nosso cansaço, o sol levantou-se no céu. E parou. Sol parou. Entre mim e ela deixou de haver tempo. Parou o tempo. Nos meus olhos, a tua mulher senti, a tua viúva. Nos seus olhos, eu. E sobre nós, em nós, tu, a tua presença, a tua ausência. E separados por nada, uns olhares maciços, um dentro do outro e esse dentro do primeiro. Uns dois olhares na unidade fixa de um único. A tua viúva. Deu-me a chave da carrinha, deu-me as chaves de casa, disse-me vai devagar, vai com cuidado, vai devagar. Uns olhares não se separaram. Uns corpos, distanciaram-se. E ficou parada à porta da casa da minha irmã. Cada vez mais longe, cada vez mais e mais, cada vez mais longe. O seu vulto negro, quase a sua sombra. E sobre o cansaço, só o luto, só a força triste e adulta do seu olhar. Uns corpos distanciaram-se, mas a face da tua memória, o mundo, acorrentou-nos definitivo, que me ensinaste, o que aprendi. Seguíamos caminhos de areia que levavam, que traziam uns homens das herdades e dos montes em carroças e tractores e ao chegarmos ao campo da bola, paravas a carrinha, trocávamos de lugar, cruzávamos-nos no para-brisas. Liga o motor, e pisava a embreagem e rodava a chave e ligava o motor. Na aragem, crepuscular dos dias longos de verão, íamos devagar. Ensinavas-me. Entre o riso simpático, miúdo dos pardais que se levantavam a voar dos campos ralos de palha e o sono pesado que uns sobreiros abatiam sobre a terra, uns teus ditos de professor a antecederem uns meus movimentos. Na aragem, íamos devagar. Depois, se fazia alguma coisa mal, dizias que eu era um cabeça no ar e fingias que ralhavas. Eu ouvia calado, orgulhoso por me achares capaz, distraído mas capaz. Ensinavas-me. Grave, porque grave, era a lição, apontavas-me cada passo com o olhar e dizias mete a primeira, segura bem o volante, vai largando a embreagem. Uns teus gestos, a forma das tuas mãos a segurar o volante. A forma das minhas mãos, o volante, uns meus gestos. As coisas eu mecesse, deslocam-se todas. Vou. Parto para o que sobra de ti e tudo são resquícios do que foste. Parto de ti, viajo nos teus caminhos, corro e percome e desencontro-me no enredo de ti, nasço, morro, parto de ti, viajo no escuro que deixaste e chego finalmente a ti. Pai. Ao lado desta manhã, a outra vez. A primeira noite que não viste. A noite sem lua, só noite negra a encher-nos todos. Sólida, a noite grande e enorme, a noite sem mais que o seu e o nosso negro. Espessa, a noite a travar o carro. E a chuva grossa, e cortinas de chuva, e correntes de água limpa nos vidros foscos do carro. O negro líquido da noite a mover-se, a acordar em figuras redondas de água. E a chuva pesada, o peso inteiro da água, ou do céu a vergar as árvores e as costas, a afastar a gente e tudo da nossa passagem. A chuva, lagos e cascatas, um oceano, o mar, chuva longa e perene. A outra vez, a outra viagem sem esperança. Inocente e indefeso adormecido sereno tu. As ideias, as tuas memórias cobertas por madeira e verniz em um crucifixo. O caixão fechado. A chuva, a noite. A minha mãe e a minha irmã choravam, diziam palavras de dor, choravam, diziam palavras mais palavras. E o trabalho das tuas mãos grossas ásperas, suaves ternas, para mim, repousavam uma sobre a outra. O homem da agência funerária conduzia, sem nos ver e falava, como se o pudéssemos ouvir. E o teu corpo, lavado com um pano úmido e vestido sem vontade, tão direito. Só chuva e noite, pai. Atrás de nós, o passado a crescer quilômetro a quilômetro. E tu, já sem passado, perdido nele e a partir dele as séries dor e palavras, chuva e noite. Tu impossivelmente, morto. Pai. Apenas chuva. Apenas noite.
E falta a justiça, a insistência desta manhã, falta a justiça ao artificial desta primavera, a esta luz fina. O ar finge-se respirável, a lesíria finge-se infinita na asfixia deste lugar pequeno e, emparedado. Este lugar que era mundo, agora, vazio oco quer ser mundo ainda. E realmente, tudo se mantém suspenso. Tudo quer e tenta ser igual. Todos parecem acreditar. Sem ti, as pessoas ainda vão para onde iam, ainda seguem as mesmas linhas invisíveis. Mas eu sei, Pai. Perderão-se as leis contigo. Perdeu-se a ordem que trazias. Pai. O céu arrasta nuvens transparentes no êxodo lento. A estrada corta este mundo, divide, directa ao horizonte que não há, directa ao céu. Ao nosso lado passam a correr, a fugir, a deslizar oliveiras, passam troncos verticais direitos, momento a momento passam, alternam-se, sobrepõem-se copas emaranhadas de oliveiras. Cresce a manhã, cresce o cansaço. E a luz insiste. E a prima subterrânea que a pouco e pouco se me infiltra entre as costelas e na prisão do meu peito, se torna grito. Seguro o volante. Cresce a manhã, cresce o cansaço. Vou. Avanço, avanço e regresso. E cada quilômetro, um mês. E cada metro, um dia. Avanço para o que fomos. Encontrei nas pedras deste caminho, no luminescente desta viagem, um espaço por onde entrei e acelero, onde cada quilômetro em frente é um mês que recuo. E avanço neste caminho que fizemos 1000 vezes juntos e avançam as estações do ano. Primavera, inverno, outono, verão, primavera, inverno e avançam 11 quilômetros neste sítio onde entro como se caísse. Vertiginosamente. Atirou-me neste poço, no fundo que não se vê deste poço. E há tanta luz. Há uns instantes que vivemos 1000 vezes juntos é que agora nascem sem nós e nos ultrapassam. Há o sol que partilhamos 1000 vezes é que agora não te aquece, que agora não me aquece. Pai. Passo por tudo e tudo me deixa e passa por mim. Caio. Avanço. Regresso. Na berma da estrada, entre extensões amarelecidas de mato e cardos secos, entre searas gigantes de trigo, rompem ervas corajosas poucas, rompem papoilas que do fogo sangue das suas chamas ateiam o louro, o áureo. Marés fulvas ardem. Mantas amarelas, que sobem ao céu e ao sol, que o trespassam e jorram dele. E na manhã, quase tarde, desta primavera tórrida, tanto brilho encandeia. Cego, olho para o lado e vejo-me pequeno, há muitos anos, sentado sob a faixa importante do cinto de segurança, vejo-me sem paciência a perguntar, quanto é que falta? Volto com o olhar à estrada. Respiro. Encontro em mim a serenidade para dizer falta pouco, falta pouco. Fiço o traço contínuo ou intermitente, branco e fitou-me, pequeno de uns 11 anos, fitou-me tornado mancha e vulto no canto do olho. Quanto é que falta? Pouco, falta pouco. Atravessamos uma vila branca e, tão deserta como esta estrada vazia, esta estrada sem ninguém. Atravessamos uma vila, já perto da nossa, esta vila de casas brancas, esta vila que conhecias de onde te conheciam. Atravessamos esta vila deserta, onde todos te esqueceram. Dos meus lábios, as tuas palavras, os teus lábios, o teu conto pequeno e igual que contavas e sabias de cor, e, sabíamos de cor. O conto. E perguntava-te se, era verdade, se tinha mesmo acontecido. Tu, simples, escondendo detalhes no olhar abstracto e no veludo liso vivo da face e da testa, como se respondesses, dizes em um conto. E selavas a conversa, e não falávamos mais sobre isso. Olhou-me, vejou-me no banco, atento ao que pensava, pequeno e grandinho, para uns poucos anos, alimentado, a crescer, a faltar-me nada. E sinto uma alegria, a satisfação de ter conseguido dar o que não pude ter-se. Contente, a satisfação imensa de ter conseguido. Sim, pai, conseguiste. Conseguiste tudo. Diste-me o que tenho. Construíste-me e construíste esperança no que tocaste. E olhou-me pela última vez, vejou-me. A carne, o querer de criança. E sigo a febre, o fervente do que se aproxima e afasta. Quanto é que falta? Ouço ainda. Virou-me de repente, e só o lugar vazio, o silêncio mais intenso, o sítio das palavras vago em cada linha de claridade, em toda esta luz. Invento, e digo, falta pouco, falta pouco. Não me mentias, pai. Estamos já perto da nossa terra. Estamos a chegar. As curvas, as árvores, os campos tornarão-se conhecidos aos meus olhos. Se aqui estivesses, já me estava a aprontar e a ajeitar para sair da carrinha. Já estava a planear e a pensar com avanço, como tu pensavas. Pai. Contava-te tudo na certeza de não te perder e perdi-te.
Perdi o meu amigo. Tantas saudades. Pai amigo. Estamos a chegar. Eu sou estendesse em tudo, como o inverno se espraiou, fúnebre, na noite em que te perdi, passei a noite sozinho. Sentado ao lume que não arde, como se me visitasses. Como se, com a tenaz, dispusesses uma fila de castanhas ao calor das brasas e, depois as tirasses uma a uma e mas desses descascadas quentes, sem eu precisar de tas pedir. Como se ardesse, a lareira, sentado, como estiveste, de pijama, a segurares a tua neta e a brincarem uns dois. Pai que te esforçavas a sair da cama, que aguentavas dores para estares minutos conosco, e nesse início de noite pegaste na tua neta. E falávamos, quase esquecidos da tua doença, quando, com a pouca agilidade, te levantaste e entregando a menina à minha irmã, disseste a velhaca fez-me xixi no colo. Pai, inocente. A esticares a menina à minha irmã e nós a vermos o sangue alastrar-te nas calças e no casaco do pijama. Pai que nunca te vi tão vulnerável, olhar de menino assustado perdido a pedir ajuda. Pai, meu pequeno filho. Nós a rodearmos-te, e, uns teus gemidos distantes na verdade insuportável que ali te soterrou, a rodearmos-te, e as nossas lágrimas sem préstimo no pânico, nós a rodearmos-te e a despirmos-te o casaco empapado de sangue, e, a minha mãe a envolver-te a barriga numa toalha branca e logo vermelha. E passou muito tempo nos nossos rostos. Imóveis, enquanto esperávamos que o sangue parasse, aconteceu como se nos tivéssemos abraçado. Fomos juntos. E a minha mãe, só a tratar de ti, com a ponta úmida de um pano, lavou-te a barriga e a cicatriz. Onde estiveste esta noite, pai? Procurei-te para lá da memória, nos cantos que só nós conhecemos, e não te vi. Vi apenas, no negro dos cantos, antes iluminados, o negro da tua falta, a dor sem fim que só se pode sentir. Procurei-te nos cantos da noite. Entrei no teu quarto, no quarto da minha mãe. E a cama feita. A colcha da cama, para onde saltava aos domingos de manhã e, abanava-vos nos ombros e gritava e o dia começava. O espaço vazio do berço que não quis abandonar. A cama, onde dormiste tantas horas sob a inconsciência dos medicamentos, das morfinas que te davam para viver ou para dormir. E se acordavas, num grito amordaçado dizias tu não ouves. Para ninguém, perguntavas tu não ouves. E nós corríamos em passos breves até a luz acesa do candeeiro, até o teu rosto magro tatuado de sofrimento, e pedias o comprimido e, dizias dame depressa o comprimido que não posso estar com dores. Olhávamos-te sem poder falar. Faltava muito para a hora do medicamento, pai. Faltava em nós o que aprendemos de ti, a força. E o quarto ficava com a doença e não a fechava, estendia-a por toda a casa e tudo o que se podia tocar. Do quarto, o cheiro escuro podre da doença. O cheiro que ainda hoje senti no quarto abandonado só. Abri as gavetas da cômoda, procurei-te, abri as portas do armário. Toquei as roupas que nunca mais vestirás e que vestias, que lembro no teu peito de carne, nos teus braços grossos, nas pernas brancas finas que mostravas na praia e com que brincávamos, por serem tão finas, e tão brancas, por serem pernas de homem e nunca apanharem sol. Vi as gravatas de cores que usaste, antes de eu nascer ou que usaste, quando me foste ver a maternidade, contente, tão contente como as pessoas me dizem, a falares-me com a tua voz meiga de falar às crianças, a fazeres-me festas no toque suave das tuas mãos gastas pelo incansável de construir trabalhar para nós. E vesti as tuas roupas. Tenho-as vestidas. Nem largas, nem curtas, vesti as tuas roupas e olhei-me no espelho sobre a cômoda. No reflexo, encontrei-te, vi-te passar a mão rapidamente, pelo cabelo e, alisar a roupa. Corpo e acertar o colarinho da camisa. Pai, olhaste-me, fixamente nos teus contornos de rapaz. E saíste para onde ias, que tinha sempre destino. Vi-me igual a ti, nas tuas feições firmes. É-me difícil descrever o teu rosto. O teu cabelo encaracolado, ou fraco curto, pouco no hospital. As tuas sobrancelhas, ou os teus dedos a pentearem-nas. O tempo fino dos teus lábios a sorrirem, ou a rir-se mesmo ou a sofrerem. Ou os teus lábios tapados com um algodão para não saírem cheiros de dentro de ti, pai. A pele das tuas faces, a barba que picava nos beijos, o beijo que me deste na madrugada em que saíste para a primeira operação me abraçaste, como se te despedisses e choraste e choramos e disseste meu rico filho e, ainda recordo o teu perfume na luz amarela da cozinha e, ainda recordo os teus braços a pulsar-me de encontro a ti e tu a ires e, eu a ficar sozinho.
A pele das tuas faces, ó beijo que dei no teu rosto morto, na tua pele mais lisa do que qualquer pele, mais gelada, a pele é o beijo que não esqueço. Os teus olhos, atentos pensativos no sol dos domingos, nos almoços grandes dos domingos, ou o teu olhar triste sobre as obras que mandaste fazer e fizeste, para nós é que nunca pudeste ver prontas. Pai. Procurei-te ainda. Abri a gaveta da mesinha de cabeceira do teu lado da cama. A gaveta cheia de papéis das tuas contas, cheia do que viveste e resiste agora sem vida. Parada no ar, a minha mão dirigiu-se à tua gaveta. E onde o pousaste cansado, ó teu relógio de pulso, ainda à tua espera, ainda a passar segundos. Um outro. Segundos a sobrepor-se, ainda, mesmo depois de ti, ainda segundos e tempo, como se nada lhes tivesse alterado o labor tênue de tecer um fio delgado interminável, como se fosse interminável o tempo, o fio tênue, como se não pudesse ser cortado a qualquer instante, a qualquer segundo, como se não tivesse sido cortado, abruptamente cortado, para nunca mais se voltar. A unir, nunca mais nos voltar a unir. Abri a bracelete do teu relógio e fechei-a no meu pulso. Ainda as marcas de suor, ainda tu. Parada no ar, a minha mão dirigiu-se à tua gaveta. E entre facturas, entre somas e multiplicações calculadas com os teus números, descobri um quadrado pequeno de cartolina com um coração redondo de papel de lustro. Abri-o com as minhas letras infantes, sobre linhas feitas com uma régua, li. Amo o meu pai, amo o meu paizinho, não tenho mais para te dar, dou-te o meu carinho. E chorei. Passei a noite sozinho. Contigo. Perto do silêncio, absoluto. No negro que não existia quando as noites esperavam manhãs com o sol, a vida que descia do teu sorriso e parava e corria nos nossos rostos. Agora, negro, oposto às manhãs de junho, a primavera que destilavas na brisa sem fim do teu olhar e nos devolvias ensinavas, para agora nos faltar, como vida, como sol, no tempo que não nos quer e nos arrasa. Para agora, apenas lembrarmos a tempestade do teu olhar sob coroas de flores, o inverno pesado do teu olhar, o vento, o dilúvio no peito e o negro de ti, chorarmos ali, sobre ti, como se houvessem lágrimas que pudessem conter o vazio que ficou dos gestos que não fazes, das palavras que não dizes, do olhar permanente que tinhas e, já não podes terça. Pai, a casa é esta noite negra, fria sem a segurança maior que era tua e nos davas. Agora, o medo. Entraste na morte e, já não podes voltar para me proteger. Passei a noite sozinho, sentado ao lume, a esperar-te. E já não podes voltar para mim, que te espero, que te amo. Começa o dia, a nascer nas coisas e as coisas a nascerem um pouco também. Abro as janelas. Nos vasos, as flores erguem-se para melhor sentirem a luz fina que as cobre. Sobre a terra, rasante, avança o luminoso, como uma praga que se estende e galopa, que avança como uma onda que não volta atrás. Aos poucos, começam gestos surgir dos ramos suspensos das árvores. Atrás do muro caiado branco do nosso quintal, levantam-se as oliveiras na longura. Começam uns pardais no céu. E luz o tempo, pai. E chegas no sol, expulsas a noite, trazes a manhã, como quando era sábado e me ias chamar e no caminho da horta, acordava aos poucos. E colhíamos e comíamos laranjas, ou pêssegos, consoante fosse uma altura, ou outra. Se chovia, calçávamos as botas de borracha e seguiate pelas veredas, pela terra, entre as ervas molhadas de gotas ou lágrimas de chuva. Se era o sol no céu, seguiate até ao cimo da horta e do tanque, fazíamos a água descer nos carreiros, a água na terra, fresca e limpa, e fazíamos-la ramificar-se na sua descida por todos uns quadrados sedentos, por todas as plantas que tinhas disposto. E entrava lentamente pelos poros da terra, saciando o incêndio interior que ali a consumia. A terra que ardia e que sentíamos nos pés. Torrões de terra. Brasas. Água a descer nos carreiros, como sangue mais puro. Esticávamos metros de mangueiras que desenrolávamos nos braços até as caldeiras das árvores que tinhas plantado. Serenamente, formava-se um pequeno lago redondo aos pés de cada tronco. Neste inverno em que ficaste, pai, ninguém comeu as laranjas da nossa horta. As botas de borracha, continuam, onde as deixamos, entreensadas e sementes, como se a qualquer momento pudesses abrir a porta e calçá-las de novo. Sei que não podes. Sinto-me como se fosse o único a saber e a não poder contar este segredo terrível. Sinto a minha dor insular na manhã que se estende em todo o céu, sobre todo o mundo. A manhã que desejaste e que chegou sem ti. A manhã em que te fomos buscar ao hospital, para finalmente o deixares, como também desejaste tantas vezes.
Pai, vejo o canto na almada dos pardais sei, vejo o dia criança sei, vejo o apuro do orvalho no verde na terra sei. Sei e espero, ainda. Estava amanhã deixei a nossa casa. Fechei as janelas e as portas, a escuridão. Fechei as sombras. Revolvi o bolso, largo, como os teus, e com as chaves que eram tuas são tuas nos deixaste, fechei a porta do quintal com 2 voltas. Fechei o chão cheio de folhas que caíram por ti. Uns pessegueiros, obrigados pela primavera, cheios de folhas também. Fechei uns ramos braços das plantas, calados e colados às paredes. A capoeira, as coelheiras, o pombal, já sem criação, vazios. Fechei o tanque da roupa e a tapada de oliveiras e o limoeiro que já não dá limonadas para uns lanches. Fechei a porta do quintal e, na carrinha, saí. Ninguém se atreveu nas ruas da minha passagem, só a cal e o sol e as casas permaneceram no lugar, onde as conhecemos tantos dias. E andei depressa, a fugir das ruas e das casas. Depressa, ao contrário da outra manhã sem dormir em que nos fizeram ir devagar, contigo pela última vez, devagar a sofrer o caminho lento e gente atrás de nós. Pai, as ruas que fazia para chegar à escola, com a mala às costas, a mala amarela que me deste. As ruas que corria de bicicleta, e, chegavante notícias de que andava depressa demais, a bicicleta azul que um dia, nos meus anos, trouxeste na caminhoneta. A bicicleta e uma bola. Não me esqueço, pai. Passei depressa pelas ruas que sei e hei de sempre saber de cor. Gravadas cá dentro da memória sincera. E passei a escola, e a entrada, a saída da nossa terra, parei. Diante do portão de ferro que se fecha todos os dias a separar-nos, diante dos muros caiados grossos altos, ouvi o toque dos sinos, leve, numa brisa, no silêncio. O cemitério branco, de contornos, só negros, só branco. Segurei o portão, frio como todas as coisas que existem e nos separam, de um ferro muito mais forte que a nossa carne esforçada, a nossa carne sem forças para vencer e a lutar sempre. Entrei. Entrei aí longe da manhã, o sol embaciou-se numa luz fresca escurecida, como um solpor. E atravessei o corredor de jazigos, de musgo preso ao mármore. Dentro de mim, tu sabes, a dor constante, a dor constante. Tu sabes. A capela à minha frente aproximava-se no vagar lento dos meus passos de procissão. Uns ciprestes falavam lamentos acumulados. E caminhava, como se o corpo desistisse de me acompanhar. Sem corpo. Imaterial e com o peso incômodo de mim, acima do chão, cheguei à capela e contornei-a e comecei a ver-te, pai. Ao longe, o desenho da tua cama de pedra, última, o teu altar singelo. E fui por uma vereda de campas, sempre a olhar-te. A andar sem ver, a seguir uma linha, a ver-te. És brilhante entre uns que dormem. Pai. Eu mais perto de ti, a cada ave negra que planava sobre nós. Mais perto de ti, a cada nuvem de encontro ao céu cansado. A cada silêncio no vento. Cheguei onde sei que estás, onde ficas, ficaste. Onde estás, sob uma campânula de tempo cristalizado, tempo que não passa, mármore. Tenho o teu nome, pai. O teu nome importante, pai. Escrito para sempre, como as nuvens, como as coisas que não morrem. E o teu rosto esmaltado olhou-me muito. Não me vias, há muito tempo. Olhamo-nos tanto e sei que tiveste vontade de me falar, de me perguntar. Contei-te as novidades da menina da minha irmã que ainda procura por ti, que já diz bem avô. E vi um sorriso no parêntese do teu olhar. Pai, debaixo do teu nome o dia em que nasceste, o dia em que morreste. Lembraste de quando te trouxe. O silêncio, o luto, e eu quis te levar. O carro parou. Parou a chuva no céu. Eu quis te levar. Fizeste tanto por mim, fizeste, sobre 2 paus sobre a cova, para te baixarem com cordas. E a terra sobre ti, a terra a cair sobre ti, a terra. Sobre ti, ó peso da tua campa sem cruz, da terra, das manhãs, todas. Crescem ervas miúdas à tua volta, pai. Uns ciprestes levantam-se negros de ti. E antes de sair, bem sabes o horário da visita, pai, bem sabes que se fico mais a enfermeira chega e manda-me embora e ralha conosco. Antes de sair, disse sou capaz, pai, hei de construir como construiu. Estes braços, são os seus, estes braços, são os seus, pai. Olhamo-nos de novo. Sim, eu volto, pai, eu volto. E enquanto me afastava, olhavas-me. E a dor constante, a dor constante. Choramos juntos. Tu sabes. A carrinha, acompanha-me. Leva-me agora.
Pai. A primavera. Por toda a manhã que ainda existe, como um olhar que mantens, longo, como o espaço da terra ao céu, fresco luminoso, como foi, suavemente luminoso como suave branda é esta primavera por toda a manhã. Ah, Pai, pudesse eu cair e descansar tanto tempo como tu. Cego, na terra, ó peito úmido de sono, na noite. Tantas décadas e séculos, estátua serena submersa numa fonte limpa de água para beber. Anjo impermeável ao cansaço, entre flores, campos e planícies. Ah, Pai, pudesse eu cair e ser ó teu retrato esmaltado, uns tons encarnados ó sangue do teu retrato esmaltado fisso no mármore. Pai. Aqui, só o tempo insone. É a luz que agora castiga a terra seca. É o que passa sem sabor por já ter passado tantas vezes. Esta estrada que me acompanha, que me leva. Esta estrada que me trouxe e agora me faz deixar-te. Esta luz que me agarra com braços de luz e não me deixa e me obriga nos seus caminhos. E continuo, Pai. Vou como se não tivesse querer. Sabes que tenho. Herdei de ti a vontade. É daqui, a horta. Daqui, recordo ó teu rosto no país que habitas, no país branco negro imenso, ó teu rosto a seguir-me, perdido, perdido a precisar de mim, perdido no arquipélago de campas de Magoa e manhã ainda. Pai. A tua voz acompanha-me dentro de mim. Ouvir-te, Pai. Como quando me chamavas e seguravas a minha mão e a pousavas sobre a tua barriga cheia de tumores. As bolas. A tua barriga deformada. Uns altos. E nas tuas palavras simples, as bolas, uns altos, dizias-me que estavas pior, que não melhoravas. Eu mentia-te sempre, mentia-te sempre. Uns nossos olhares, tão tristes. Pai. Como no hospital, tu a pedires-nos bolachas americanas. Talvez as consiga mastigar, que este comer enrolas-me na boca e não me faz proveito. E nós a procurarmos-las por todo o lado e as pessoas a rir-se, Pai. Bolachas americanas, como as que comias na feira de Extremos, quando lá ias com a tua mãe e com os teus irmãos. Pai. A tua voz, uns teus gemidos fracos na respiração, eu e a minha mãe a olharmos-te, nós que te conhecemos, a irmos buscar-te ao quarto, nós que te conhecemos, a irmos levar-te à casa de banho. Pai, já, nem isso podias e nós que te conhecemos, seguramos-te pelos braços, levantamos-te. Uns gemidos fracos na tua voz, as pernas sem força nas tuas pernas. Pai, tudo isto a tua voz, a minha voz me lembra. Tudo isto se fixa na manhã perpétua fúnebre que me segura e me impede sempre de esquecer. E não quero não posso esquecer o que outrora senti do teu olhar. Pai, fiquei no silêncio do inverno que abraçaste. Não a primavera, se não imaginar erva fresca das palavras erva fresca ditas por ti. Não haverá verão, se não imaginar o sol da palavra sol dita por ti. Não haverá outono se não imaginar o fundo do esquecimento da palavra morte dita nos teus lábios. Por isso, Pai, no ar, ó silêncio de ti, e sofrer, no tempo que passa, no ar, no tempo que não passa já. Não passa o tempo, na mentira das coisas pequenas falsas que só já mudam de lugar, que apenas se sucedem, que unicamente tomam o sítio umas das outras, a mentirem, deixando rasto, restolhando o seu caminho com patinhas de rato, entre uns arbustos secos mortos e uns arbustos verdes viçosos. E nasce o sol do ocaso último que morreu contigo. E brisas fingem as brisas verdadeiras que te tocaram o rosto. Nem as nuvens nem o firmamento são os mesmos. Apenas mentiras a substituírem mentiras a cada momento que não passa. Faltas tu a levar o tempo. Falta o teu olhar a guiar-nos se a chuva nos pulsa. Pai, ter a tua memória dentro da minha, e como carregar uma vingança, e como carregar uma saca às costas com uma vingança guardada para este mundo que nos castiga, cruel, este mundo que pisa aquele outro que podemos viver juntos, de que sempre nos orgulharemos, que amamos, para nunca esquecer. Descansa, Pai, dorme pequenino, que levo o teu nome e as tuas certezas e os teus sonhos no espaço dos meus. Descansa, não vou deixar que te aconteça mal. Não se aflija, Pai. Sou forte nesta terra nos meus pés. Sou capaz e vou trabalhar e vou trazer de novo aqui o mundo que foi nosso. Vou mesmo, Pai. O mundo solar. Reconhecê-lo e, porque não o esqueci. É também o tempo, será de novo, é também a vida. Senti-e sempre contigo. A tua voz a dizer orientar-te, rapaz. Não se apoquente, Pai. Eu orientou-me. Pai, não se preocupe comigo. Eu orientou-me. E vou. Anoitece a estrada no que sobra da manhã. Chove sou luz, onde está o que os meus olhos veem.
A carrinha grande que prometeste, que planeaste para nós, que ganhaste a trabalhar meses, leva-me. Onde estás, pai, que me deixaste só a gritar onde estás? Na angústia, preciso de te ouvir, preciso que me estendas a mão. E nunca mais, pai. Nunca mais te poder ouvir ver tocar. Pai, onde estiveres, dorme agora. Menino. Eras um pouco muito de mim. Descansa, pai. Ficou o teu sorriso no que não esqueço, ficar